Olá amigos, muito boa tarde a todos. Sejam todos muito bem-vindos ao canal Dalton Vieira Investe no YouTube. Eu sou Dalton Vieira, analista de investimentos. Já te convido de imediato a se inscrever aqui no canal de forma gratuita, passando o mouse no canto inferior direito do seu vídeo, em cima de daltovieira.com e clicando em se inscrever logo na sequência. Há outras formas também de se inscrever no canal aí dentro do próprio canal youtube.com/daltovieirainvest no decorrer dessa live, se ela estiver sendo útil para você de alguma forma, você dê um like nela, dê um joinha, por favor. Agradeço a sua valiosa audiência. Dessa forma você me ajuda a manter aqui o canal ativo e, consequentemente, a divulgar o conteúdo existente no canal. Um vasto conteúdo de aprendizado que eu recomendo a todos. Dando início aqui à nossa leitura, Ibov. Sem muita alteração em relação ao que nós comentamos pela manhã. É, enfim, é torcer no sentido de para se ter perspectiva para cima, é torcer para o Se sustentar acima aí dessas 77.100, 77 mil 77 pontos. Não ganhar muita força para baixo aí no pregão de hoje. Isso um, traria uma expectativa maior do próximo pregão ser assim, um pregão de alta. Faz um quendo de força, fecha acima de um forte quendo de baixa. Faz um pregão de correção, ou seja, não ganha muita força para baixo. Aumenta-se a chance do próximo ser de alta. Se olharmos para o dia 60 vai ficar um pouco mais claro o que eu estou querendo dizer. Faz esse movimento de subida, esse aqui seria um processo de correção. Depois gera uma sinalização para cima, aumentando, ou seja, a chance de se ter o que? Um fundo ascendente. Está aqui em cima da média móvel de três períodos e em cima ali do topo anterior, 77,230. Então, até agora, envolve Ainda vamos dizer assim, se comportando bem no pregão de hoje. A PTR 4 no dia de hoje, com queda de 0,69%, já foi um pouco superior a essa queda. Deixa eu jogar aqui no gráfico de 60 minutos. Jogando aqui no gráfico de 60 minutos, já foi um pouco superior a essa queda. Ali deu uma pancada para baixo na segunda hora de pregão. Se essa, se essa ação perder a mínima do pregão de hoje a partir do próximo. Seria uma das alternativas de trabalhar na ponta vendedora em PETR4. Ou seja, nesse momento o contexto gráfico me levaria assim para buscar uma venda em cima dessa ação. Se ela conseguir superar a máxima de hoje, já começa a abortar um pouco essa, essa possibilidade. Mas a chance, ou seja, de se ela gera sinal de topo em cima de um nível de resistência proporcionado aqui pelo um nível de topo anterior em conjunto com média móvel de 13 períodos, tecnicamente seria uma venda de topo descendente. Então, por esse motivo que eu falo que faria sentido para mim uma venda topo descendente. Vale 3, só mencionando aqui pelo G60 da, da, da Petro, nesse momento se sustentando acima daquela região, que é uma região de suporte, antiga resistência, por volta dos 19,53 a 19,36, 18,53 a 18,36, só confirmando aqui isso, e nesse patamar precisa gerar alguma sinalização relevante para cima. Porque se engasgar por aqui e gerar justamente a perda da mínima de hoje no próximo pregão, gera um pivôzinho de baixa no G60. Aumentaria a chance de continuar caindo, de voltar para baixo justamente dessa região aqui. Então seria coerente e faria sentido a questão da venda que eu acabei de comentar no gráfico diário. No G60 gera sinalização de alta se gerar um quendo de força aqui para cima. Fechando principalmente acima de 18,64%. Na Vale 3, dia de hoje, leve alta 0,23%. Para quem está posicionado no swing trade, a perda da mínima de hoje seria um ponto de referência no sentido de stop de proteção. Para Vale 3. Por enquanto, o ativo segue no seu movimento de subida sem nenhuma sinalização para baixo. Tem um candle aqui nesse momento de indefinição, mas não fechou o pregão, então falar do candle. Não tem uma relevância ainda muito grande. Depois disso, a gente fala aqui das atualizando as nossas posições. Sula 11 seguimos comprado nesse momento, apresentando alta de 1,1%. Tende 3 também, posição comprada com alta de 1%. Light 3 praticamente estável, mais 0,07%. Ativo que a gente já reposicionou o stop, o stop aí de proteção nesse papel, localizado em R$ 13,29. Pouco acima do nosso preço de entrada. A posição pior nesse momento é SMTO3, que está caindo 1,2%, mas o ponto de avaliação nosso é essa média móvel de 13 períodos. Importante manter-se acima e melhor ainda se conseguir gerar sinalização de alta no g 60, um fundo ascendente no g 60, acima da região de resistência que foi superada. VEG3 posição comprada no pregão de hoje, no momento com alta de 1,39%, um pouco acima do nosso preço de entrada ainda está ali 18,25 de entrada 18,17 está um pouco acima do nosso preço de entrada, mantendo lembrando, mantendo se dessa forma fica um pouco mais para continuidade do movimento de subida e temos uma posição de venda em Ambev está é, um pouco acima do nosso preço de entrada em R$19,02. reais esse ativo, eu fiquei monitorando aqui se fechasse uma hora de pregão para cima da média e gerasse nova máxima, mas, mas até agora eu não fez algo nesse sentido. Esse ponto aqui já vai servir como um ponto de referência. A ação faz algo assim, ó, Gera aqui um, um pivô de baixo. Esse ponto aqui, esse é um ponto de posicionamento de stop, fato. Inclusive, se olharmos aqui, ó, já virou uma resistência importante. É um topo aqui, é um topo aqui, está de novo funcionando como patamar de resistência. Mas enfim, seguimos aí Nesses ativos são cinco compras e uma venda neste momento. Nas nossas operações, ativos que eu cheguei a anotar agora há pouco para monitorar aí o fechamento do pregão. Na verdade, esse aqui seria mais para quem está de fora: o setor elétrico, se superar a máxima do pregão de hoje. Eu já tinha falado ontem de CESP 6. Se superasse a máxima do pregão passado, não conseguiu. Então vai ficar a superar a máxima do pregão de hoje com stop curto aqui, ó, abaixo da mínima de hoje. O stop abaixo da mínima desse queno aqui é a alternativa para a ponta compradora. GGBR4 continua continuo com ela anotada porque ela está numa região importante. Então se ela gerar algum sinal forte aqui para cima, me chama a atenção para compra, até no início de um próximo pregão. Por enquanto, sem nenhum sinal para entrada, nem mesmo no fechamento do pregão. aí tá 11. Possibilidade de avaliar a entrada de um fundo que veio lá embaixo, mas não perdeu essa mínima ainda. Por enquanto, gerando um sinal de fundo, teria que ver o fechamento do pregão nesse ativo tá? e verificar se não tem ativos até mais interessantes. A Tupi 3 me chama mais atenção para um próximo pregão. Se ela vier um pouquinho mais para baixo, seria mais interessante. Mas a Tupi 3 é uma chance de se buscar a compra de fundo ascendente. A minha torcida seria ter mais um Kendo aqui de correção para buscar a compra. Um pouquinho mais abaixo, ou seja, um pouco mais distante desse topo aqui, né? porque se entro aqui agora ou entro amanhã superando a máxima do pregão de hoje, não que, ele não vá, não que o ativo não vá subir, mas a relação risco-ganho aqui num 1 para um ficaria justamente no topo anterior, se, se fosse essa máxima aqui do pregão de hoje, ou seja, comprar a superação da máxima de hoje com stop abaixo da mínima, um para um dá lá no topo, lá no ponto mais alto do topo que ela atingiu. Então, ativo que também está alinhado para cima. Anotei aqui também, passando aqui rapidamente, em termos de G60. BBS3 fez um quendo bom no pregão de ontem e hoje está com um um pouco mais de indefinição. G60 pode proporcionar o quê? Um fundo ascendente ou pivô de alta no gráfico 60 minutos, que pode trazer oportunidade de compra com objetivo mais curto de tentar pegar aqui o um movimento até a faixa ali dos R$25,40 vvt 4 também pelo G60, está dentro de um movimento de alta, se sustentando acima da média, move três períodos, a tendência ainda é de baixo no gráfico diário, mas no semanal gerando um sinal de poder ter algum repique de alta depois de um longo movimento de baixo. E aí, por esse motivo, se no gráfico de 60 minutos proporcionar algo um pouco mais relevante para cima, seria um dos ativos que pode trazer oportunidade de compra. Pelo gráfico de 60 minutos. Goal 4, que é hoje de reversão chamado de nuvem negra, que apontaria para um, pra um pra uma busca ali de R$ 802 a R$ 8,00 no número redondo. Abaixo disso a gente teria um patamar mais por volta de R$ 7,91. Mas ativo que pode trazer oportunidade de entrada pelo dia 60 de fundo ascendente. Me chamaria mais atenção para fazer essa entrada, ficaria mais interessante para mim mais para o próximo pregão, não no pregão de hoje P 3 também nessa enrolação que ela está fazendo aqui em cima dessa média móvel de 13 períodos se gerar sinal um pouco mais elevante de alto no G60 também gera uma chance de se buscar operação na ponta compradora e na ponta vendedora tem ativo, São Ponto Vendedor? Tem. PETR4, possibilidade de venda se perder a mínima de hoje. BBAS3, possibilidade de se perder a mínima do pregão de hoje. Topo descendente. E TSA4, lembrando, BBAS3, Banco do Brasil, está dentro de uma tendência de baixo. Esse movimento aqui foi bem forte. Três candles pesados de queda. Movimento de subida já são de cinco pregões e o ativo não consegue nem superar a máxima, ou seja, devolver o que caiu em apenas 2. Então, se perder a mínima do pregão de hoje, a partir de amanhã, possibilidade de trabalhar numa venda em cima de BBAS3. E TSA4. Também possibilidade de trabalhar numa venda a partir do próximo pregão. Um o de hoje vai vir no um quendo de reversão, chamado de nuvem negra, o que abriria espaço para se ter o um movimento de baixo. Nação, na A tendência continua sendo de baixa. Topos e fundos descendentes. E no gráfico semanal não conseguiu nem superar a máxima da semana anterior. Então, enfim, o ideal que esse candle não fique muito grande para baixo. Né? Tá bom esse tamanho de candle aqui para se buscar uma venda de perda de mínima aqui para tentar pegar. Mas eu já gosto do. Se o fechasse dessa forma, o próximo pregão seria mais interessante para se trabalhar justamente numa venda. Perdeu a mínima de hoje, seria venda na ação com o stop acima da máxima de hoje. Só um instante, por favor. esses ativos que eu comentei que despertam mais interesse para a ponta vendedora esses três principais esses são ativos importantes a ip3 opa estou digitando no lugar errado a ip marcas também outra possibilidade lá em cheio de resistência tendência para mim apesar de se falar assim, nossa aqui está em tendência de alto topos e fundos ascendentes Hum, é aquela hora que você vê assim, estopos e fundos ascendentes, depende do que está acontecendo, olha o semanal que está acontecendo, falar em tendência de alta lá no gráfico diário, até mesmo se você olhar aqui de maneira geral no diário, né se pegar aqui, isso aqui é um grande suporte, aqui é. mas esse sinal aqui de baixo, é um sinal um pouco mais relevante, que aumenta a chance do papel voltar para testar suportes aqui anteriores, teria que logicamente no primeiro momento avaliar uma relação escogente de 1 um para 1, um. Se bateu num para um não sai mais perdendo, porque o ativo tem suportes muito importantes pela frente. Ou seja, pode de novo não andar e voltar aqui para cima. Tá? No momento que ela fez alguma sinalização para baixo ali da média, ela teve uma forte queda no pregão seguinte aqui, um pouco atrás. E tem outros papéis também, GTA3. Os perderam a mínima de hoje a partir do próximo pregão, seriam das possibilidades de trabalhar na venda. Movimento forte para baixo, enrolação aqui para subir, então, ou seja, a possibilidade de fazer algo assim. Raio 3, aí a L3, mesma coisa, ó, fraca para subir em relação ao movimento de queda, então fica um pouco mais para queda ainda, probabilidade maior de cair do que de subir. Sempre a gente está falando em termos de probabilidade, é bom deixar isso bem claro: probabilidade. A LSC3 teria que fechar para baixo da média de 13 períodos e amanhã perder a mínima de hoje ativo que não está no meu radar, mas enfim, é um ativo que eu tenho uma lista, eu tenho outra plataforma aqui que eu pego os dados do Profit, coloco nela, e aí eu tenho um script lá que eu desenvolvo, e aí eu consigo traçar algumas estratégias e executar e ver quais ativos estão se encaixando naquela, assim, naquele cenário, naquele contexto. E aí nessa lista de ativos, são os ativos que estão no índice Brasil Amplo, é né, um índice maior aí de cento, mais de 120 ativos por volta de 120 ativos, então ele passa todos. Então esse ativo aqui é a Guar 3 não está na minha lista de ações que acompanho, mas enfim apareceu aqui no possível fechamento aqui para baixo gerando pivô de baixa, ativo um pouco mais para venda por conta do gráfico semanal. Longo movimento de queda, tentativa de subida mais fraca. Semana passada já voltou a fechar abaixo da média depois desse grande aqui aí tenta subir não consegue, se gerar pivô de baixa. Um pouco mais para a queda Guar 3. Enfim, são esses os ativos que eu anotei, ou seja, algumas possibilidades que podem ser ou no fechamento do pregão de hoje ou no fechamento do próximo pregão. E aqui agora eu vou pegar os ativos que já se destacam nessa nesse momento, né? agora às 15h03 que já gera algum volume acima da média. Então começando aqui por Tiet 11, vamos ver se o volume não é fake. Tiet 11 volume acima da média, volume mais do que fake. Olha a quantidade de negócio para aqui tem ordem direta na veia, na veia. É, provavelmente foi alguma coisa do Morgan. Morgan Stanley. Pela quantidade de ações aqui, ó. É, deixa. Mas enfim, chat11 não gera nada de relevante agora nesse momento, ou seja, já é um volume fake, então nada, nada a ser feito para mim. mas é um ativo que detonou qualquer que seja a tendência do gráfico diário e qualquer que seja, na verdade, assim, tudo que vier aí para cima é para avaliar, no meu modo de ver, avaliar a possibilidade de trabalhar na ponta vendedora. Ideal que seja pra, para a próxima semana. Como esse movimento foi muito longo para baixo, ideal que você tenha uma correção um pouco maior no preço ou no tempo para buscar essa venda aí no papel, através de topo descendente ou pivô de baixo no gráfico diário. KLBN11, volume acima da média. Ativo que vem com volume acima da média e alguns pregões. Olha o volume do ativo. E está coerente. Volume do papel, volume bem acima da média. Ação vários pregões consecutivos de alta sem nenhuma correção inclusive pelo G60 o máximo de correção foi aqui que tentou cair já voltou para cima segue com movimento limpo para cima Ele levou aqui teve justamente uma leve correção né mais ali no tempo depois tenta cair e reverte para cima mas sem gerar uma oportunidade de imediato na ponta compradora em termos de swing trade, 22 e 29 ponto de resistência e depois 22,72 com 22,80. MGLU3 gráfico diário: volume acima da média. Correto, volume acima da média. Possibilidades de compra na MGLU3? Pelo diário, ainda não. Pelo diário ainda não há sinal de compra para mim. Está em cima de um patamar de suporte, tá, testando a média móvel de maior periodicidade, que é a média móvel ali basicamente do gráfico semanal, exponencial de 3 pisos gráfico semanal. Tá, além disso, essa região que se encontra é uma região de suporte? É. Região aqui de topos anteriores que funciona aí como patamar de suporte, região por volta dos R$ R$126,95. Então, bateu nesse nível e está tentando uma recuperação. Tem outra forma de buscar uma entrada antecipada, de tentar pegar um movimento de subida desde o seu início com a melhor relação com ganho? Tem. É mais arriscado. Mas aí você, trabalha, você trabalharia com stop curto. Exemplo, superação da máxima dessa hora de pregão, ou seja, superação dos R$ 128,30 e e stop abaixo da mínima do dia, abaixo dos e 126,60. Essa é uma forma. Mas, se ela dá certo, se o ativo começa a reverter a queda, Desde o ponto que se encontra é uma relação risco-ganho extremamente satisfatória. Só que é uma operação que tende tem um risco maior de acionar o stop, ou seja uma chance maior de acionar o stop, porque por enquanto no gráfico diário ela gerou aqui uma lateralização e perdeu toda essa região para baixo nesse quendo de força. Tá? O que apoia mais essa possibilidade de arriscar ali no G60 é só a questão da zona de suporte que ela se encontra junto com a média móvel exponencial três períodos e a tendência de de prazo maior, não do diário, do diário de baixo, mas é de prazo maior gráfico semanal, ainda é uma tendência de alta, e no primeiro momento, o movimento atual é um movimento de correção desta tendência de alta. Outra ação, Rapid 4, ganhou até mais volume aqui agora, viu? Ganhou até mais volume aqui agora. Entrou até mais volume aqui agora, mas tem alguma ordem direta também aqui nesse momento. Ó. Tanto que deu uma, deu uma disparada aqui. Eu olhei no percentual do volume ali, deu uma disparada. Mas, ordem direta também. Mas no gráfico diário, no gráfico diário sim, o volume está coerente, o volume é acima da média no ativo. Então, na RAPT4, ela está proporcionando aqui um, a continuidade do movimento de subida, a sinalização positiva no pregão de ontem. Em cima agora de um patamar de resistência de fundo, dois fundos anteriores, né, uma tentativa aqui de fundo que não concluiu, não foi mais além, mas o principal seria esse nível aqui: região de R$ 6,77 a R$ 6,81. Pelo gráfico semanal ativo dentro de uma tendência de baixa, topos e fundos descendentes, ainda não gerou sinal de fundo no semanal. Se a semana terminar com esse ativo acima dos 6,80, seria uma sinalização bem relevante de fundo, em cima de uma região de fundo anterior e com a possibilidade de gerar um novo movimento de subida no gráfico semanal. Então, seria um cenário que apoiaria muito mais e ir para o gráfico diário, ou mesmo gráfico de 60 minutos, para se buscar a operação de compra no ativo, preferencialmente, logicamente acima dos 6,70. Ou seja, eu falei lá se fechar acima, a semana acima dos 6,80 e usando essa região aí como patamar de suporte para gerar ou fundo ascendente ou pivô de alta, pivô de alta. Deixa eu só pegar aqui uma, para só destacar também aqui a questão para quem quiser receber as recomendações de compra e venda no decorrer do dia. Basta seguir os procedimentos que estou publicando aqui, colocando dentro do chat, através desse link, os procedimentos, na realidade, clicando no link que aparece aí, vai abrir a página com os procedimentos. Também pode clicar aqui na parte superior direita, tem um izinho, tem um izinho aqui, que quando você clicar vai abrir um card assim para você, que é justamente esses procedimentos do Fique de Olho, das recomendações de compra e venda no decorrer do pregão. Se receber essas recomendações no seu celular, seu desktop, seu navegador, enfim, no lugar que você tiver e abrir aí ou tiver com o Telegram ativo, aplicativo semelhante ao WhatsApp, só que o canal é um canal privado, não é um grupo onde todo mundo fica se falando. É um canal privado onde eu divulgo as informações que eu julgo como importantes, seja as recomendações, mas as informações que eu vejo como relevante e principalmente Andamento das operações, qualquer que seja mudança de, de posicionamento de stop, encerramento de posição, o resultado de cada operação, tudo é comunicado dentro desse canal. Então, qualquer dúvida é só me avisar. Mas esse é o, é o link aí para vocês terem acesso. Mais algum ativo aqui? Não. Ainda. Em termos de destaque de volume, não teve mais nenhum ativo. O Gual 4 continua com o volume ali na média. Vamos dar uma olhada aqui. volume caminhando para ser um volume acima da média. Aqui, ó, o UOL 4. Vale 3 também. Vale 3 também. Com volume indo para um volume acima da média. Projetado para cima da média. Ou seja, o ativo continua forte aí para cima. Sem nenhuma sinalização ainda de baixa. Quem também vai caminhando para um volume acima da média é CSNA3. Volume projetado acima da média. Mas o que está fazendo aqui no ativo não é algo legal. É uma sinalização de baixa. BRCR6, volume também acima da média. Está vindo para perder tudo. Ou seja, aquela operação de venda no G60 teria dado certo. Bem certo. Aquela sinalização que eu tinha comentado pela manhã teria dado certo. Mas em, em contrapartida, da Uzi Minas que fiquei ali fácil no fácil e não fiz, teria dado errado. Ou seja, ela teria acionado o stop aqui em cima. Que, na realidade, seria um, seria um pouco mais pelo gráfico diário-entrada. Né? Então, aí, mesmo assim, não teria dado certo da Minas. Então, não adianta só a gente falar das que deram certo. Né? Tem que mostrar também quando dá errado. Mais algum aqui? Não. Por enquanto não. Então, sim, vamos agora para interagir com vocês. Sejam todos muito bem-vindos. Qualquer dúvida, me avise. Se tiver um pedido de análise de algum ativo que vocês estão monitorando, se estão vendo algum ativo que está gerando algum sinal de possível compra ou venda, informa aqui para a gente, compartilha conosco. Eu vou avaliar com certeza. Logicamente, eu vou avaliar dentro dos critérios que para mim fazem sentido dentro do meu perfil não significa dizer que não seja operação para você ou para outros né vai depender muito da estratégia de cada um mas de repente os meus comentários podem trazer algo positivo aí em termos de agregar algo na sua avaliação então muito boa tarde sejam bem-vindos aqui no canal lembre-se de deixar seu like aqui se você ainda não fez isso nessa live wood Boa tarde, Dalton. Boa tarde de hoje. Na sua avaliação, qual é o cenário mais provável para a VEG3? Considerando que o ativo chegou a superar a máxima do dia anterior. Olha, o que eu estou vendo, a minha leitura, que o cenário mais provável seria para cima, se ela rompesse a máxima dos últimos três pregões. As máximas dos últimos três pregões. Ela fez isso. Então, tanto que. A recomendação que eu fiz ontem foi de compra na VEG3 se ela superasse os 18,16. Se ela vai confirmar isso, aí eu não sei te dizer. Mas a perspectiva baseada em que ela subiu no semanal, rompeu o topo anterior, caiu, volta ali em cima da média, gera sinalização de fundo na semana passada ao superar a máxima da semana anterior. Só que não ganhou muita força na semana anterior. Mas enfim, abriu um sinal de alta no semanal. E aí, o gráfico diário, diário volta para cima da média, gera ali três quendozinhos de lado, fraco, ou seja, esse de baixo ela não confirmou e hoje supera isso aqui tudo. A expectativa que eu fico é de ter esse movimento aqui para cima, de buscar essa região. Se não subir, se não ganhar força, a gente aciona o stop dessa operação se perder 17,83. Simples. Então. Ah, mas acionar stop é ruim. É? É, não é bom. Não é bom. Assim, é Prejuízo, mas faz parte do mercado de renda variável. Mas enfim, a minha expectativa, respondendo a sua pergunta, é positiva para a ação. Ou seja, tanto é, é tão positiva que eu recomendei compra, se encaixou dentro da minha metodologia centrada. Maurício Magalhães, boa tarde, grande da Alto. Fala Maurício, boa tarde. Sempre que posso, estou aqui e é sempre produtivo e de muito valor seu trabalho. Colosso Maurício, espero sempre realmente vê-lo por aqui, logicamente quando for possível e muito obrigado pelo feedback, fico feliz em poder de alguma forma agregar valor aí na, na sua leitura de mercado, em termos de aprendizado, enfim o que for possível fazer pode contar comigo, inclusive pelo Telegram, né? se tiver alguma dúvida, alguma recomendação que foi feita, manda uma mensagem direta para mim, fica à vontade. Logicamente que às vezes eu demoro um pouco para responder devido às minhas atividades no dia. Né? Tem as duas lives, tem a de fechamento, tem que ainda avaliar todos os ativos, mas sempre que é possível eu respondo ou, ou digitando mesmo, ou por texto, ou por áudio. Né? Mando um áudio respondendo aí uma dúvida, algum pedido. Geralmente eu não, não costumo ficar atendendo pedido de análise pelo Telegram. Por isso que eu abri esses dois espaços no dia para que isso possa acontecer. Mas quando o foco é totalmente relacionado a uma dúvida que está dentro do que eu passei no canal? Aí eu costumo atender rapidamente. Emerson Frigeiro, boa tarde, Dalton. Estou comprado em CESP6, em R$17,14 R$17,14. e 6 R$17,14, beleza? Mais dias, ela anda de lado. O que faria? O que pensa das tendências dela? Olha, o que eu faria? Stop abaixo da mínima do pregão de ontem, 16,78. Terminou o pregão de hoje? Vou olhar no dia 60 aqui. Terminou o pregão de hoje, stop abaixo da mínima de hoje, 16,85. E deixa o mercado trabalhar. Eu destaquei esse ativo agora há pouco, falando que a ela, ela ainda é uma opção de compra se superar a máxima de hoje ou superar a máxima de ontem. Enfim, eu já cheguei a falar disso ontem e disso no pregão de hoje. Não gerou entrada ainda, não significa dizer que vai gerar entrada, mas é um ativo que, pelo gráfico semanal, também abriu um sinal de ter movimento de subida. Isso gerou um sinal de fundo ascendente. Então isso apoia um pouco mais a operação de compra no gráfico diário, tá? tem, tem, Já está em tendência de alta? Não. Subiu, desmontou aqui o último topinho ali descendente e aqui agora precisa gerar justamente o pivô de alta para retomar a tendência de alta dela que é ali na região de resistência fundo anterior. Aqui começa essa região de fundo anterior, passando aqui por inclusive por um gap de baixa e essa máxima aqui. Então para ela montar pivô de alta 17,64 ela precisa romper superando a máxima de hoje é um primeiro sinal a favor da sua operação no sentido de ter aqui um movimento de subida e que aumentaria a importância desse stop abaixo da mínima de hoje Débora Santos pede falar de CMIG4 CMIG4 em tendência de baixa Débora, por enquanto sem nenhum sinal para compra Dentro da minha metodologia, a tendência continua sendo de baixa em CMIG4. Um movimento muito forte para baixo na semana passada, fechou abaixo de tudo ali no gráfico semanal. Enfim, por enquanto, o cenário gráfico dessa ação não, não apoia a busca de compra de imediato em cima do ativo. Me apoiaria mais se ela enrolasse aqui no movimento de correção dessa queda, se ela enrolasse um pouco mais, permanecendo abaixo dessa região aqui de suporte, começando em 7,66 a 7, 777, ou seja, essa região agora funcionando podendo funcionar como resistência, aí isso me chamaria mais atenção para se trabalhar na venda na semi 4 pelo gráfico diário, ou seja, a operação de swing trade. ITSA4 e 4 já comentei possibilidade de trabalhar na ponta vendedora a partir do próximo pregão, sinalização de baixa no pregão de hoje pelo que no chamado de nuvem negra, por enquanto. Tá, a gente está faltando 1 hora e meia, 1 hora e 40 minutos para fechar o pregão. JBSS3, vamos usar nos ativos mais relevantes. Tendência de alta do gráfico diário. Correção mais fraca aqui no diário. Pode possibilitar compra logo adiante na JBSS3. Suporte. 9 de 41 a 934, primeiro patamar de suporte, segundo patamar de suporte, outro topo anterior, que é em conjunto com as duas médias, na faixa de 925 a 917. Logicamente que para mim seria mais relevante uma correção mais nessa região aqui, ou para se comprar fundo ascendente, ou uma correção mais lateral para se comprar pivô de alta, também seria outra alternativa. Que é igual a correção ali da VEG3. É igual a correção da VEG3. Faz uma correçãozinha mais de lado. Aí compra, vamos dizer assim, pivô de alta. É porque a compra de fundo é tão próxima, a entrada é tão próxima do topo, que é melhor comprar a superação de tudo. Basicamente seria isso. Peraí que eu coloquei aqui ó, o meu desktop errado, Tec N três. Topos e fundos descendentes, tendência no semanal de baixa. Tendência no semanal de baixa. Por enquanto, nenhum sinal de subida para se ter fundo ascendente no gráfico semanal, ou seja, dentro de uma tendência de baixa. A última informação que tem foi de uma formação de topo e está dentro de um movimento de baixa no semanal. Então, diário difícil para se fazer qualquer tipo de compra, inclusive o diário está em tendência de baixa. Geralmente, quando o gráfico semanal está dentro de um movimento de baixa. Geralmente o diário está dentro de uma tendência de baixo. Então a gente tem aqui ativo por enquanto com essa formação, ou seja, o caminho mais provável seria continuar caindo. Para desmontar o cenário de queda, a, o papel precisa voltar para cima da região de R$ 1,97 a R$ reais De R$ 1,95 a R$ reais Essa faixa aqui de preço. Ó. Voltou para cima desse nível, proporcionou fundo ao pivô de alta. Melhor para compra Mais interessante para se planejar a compra Enquanto isso Segue aí mais para baixo A Tecn3 é Tecnos Eu ia falar Tecnisa, né? Tecnos Nivaldo Boa tarde Dalton, boa tarde Nivaldo Comecei a acompanhar teu canal ontem, muito bom Parabéns, obrigado Nivaldo e seja muito bem-vindo. Aqui você pode se inscrever no canal de forma simples, passando o mouse no canto inferior direito do seu vídeo e clicando em se inscrever. Lá na parte do canal tem lá, no menu do canal tem lá playlists. Se clicar lá em playlist tem lá várias playlists de aprendizado. E você também pode pesquisar dentro do canal sobre um determinado vídeo de aprendizado, exemplo volatilidade. Clica lá e pesquisar sobre volatilidade, liquidez, spread. Custos operacionais Como comprar ações através do home broker Enfim uma, Padrão de reversão dos candles Engolfo de baixa Engolfo de alta, nuvem negra Estrela da manhã, estrela da noite Martelo, martelo invertido Estrela cadente Então, muita perfuração Então tem muito, Muitos padrões de reversão Sem contar a questão que eu tenho Um, um resumo lá falando sobre as formações dos candles também, padrões gráficos, indicadores, princípios essenciais da análise técnica. Aí quem quiser potencializar, esse, esse conteúdo que todo mundo falei agora é conteúdo gratuito, com vídeos curtos. Mas para quem quiser assistir numa sequência, vamos dizer assim, correta, não, não na sequência correta, mas enfim, todo e, e mais outros conceitos, né? principalmente na parte de gestão de risco, estratégias. Aí eu tenho um curso completo de análise técnica. E aí, nesse caso, basta seguir aqui o link que eu estou colocando aqui, deixando aqui curso completo de análise técnica. Mas vamos à sua solicitação, Nivaldo. Crote 3. semanal. Tendência indefinida. Mensal não, mensal essa ação para um prazo maior, por enquanto não ficou legal não. Perdeu a mínima do ano passado. Gráfico aqui de 66 dias, se a gente botar aqui, ó, gráfico trimestral. A ação depois desse quendo forte de alta não deveria ter voltado para baixo aqui dessa região, para baixo inclusive da média móvel de 13 períodos ponto ruim no mensal voltou fortemente para baixo de fundos anteriores e por enquanto isso aqui é uma correção está dentro de um processo de correção no gráfico mensal significa dizer que pode ter mais alguns meses aqui tentando subir gerando subida não se esperando muita coisa desses desses movimentos de subida no primeiro momento movimento subida no primeiro momento tem resistência de imediato na faixa dos 11,29 e o ponto mais elevante de resistência começa a ficar ali na faixa de R$12,00 até R$12,63. Essa região aqui de fundo anterior, que inclusive passa topos anteriores também. Ó. Esse topo, essa tentativa aqui de quase gerou topo e abortou esse topo aqui. Então essa região já foi testada uma vez aqui nesse movimento de subida do mês passado principalmente. Partindo para um gráfico de menor velocidade, gráfico semanal. A gente pode dizer também que isso aqui, esse, vou colocar aqui em vermelho, que é queda, que isso aqui tudo foi uma queda, e isso aqui está sendo a correção. A correção em duas etapas, correção chamada em ABC. Por enquanto, o movimento no semanal é de subida, mas se montar um topo aqui no gráfico semanal, perder uma mínima desta semana, por exemplo, na pa a partir da próxima semana, Sinal um pouco mais negativo na ação. Trabalhando abaixo da média móvel de três períodos, o que... Deteriora um pouco ainda pelo gráfico diário a busca de compra, até porque gráfico diário também, olhando profundos anteriores, observe onde é que o papel está. Então, não vejo alternativa operacional ainda para o ativo, a não ser que venha a proporcionar uma sinalização forte de topo aqui no gráfico diário. Eu me animaria, logicamente, a avaliar uma venda nessa ação, baseado num todo o contexto que eu comentei agora há pouco, em cima de gráfico semanal e mensal. Então se gerar um sinal forte de baixo em cima de resistências, antigo antigo suporte, inclusive essa aqui que é uma resistência mesmo de um topo anterior, animaria um pouco mais venda. Para se arriscar a compra, teria que primeiro ficar aqui de lado entre essas duas médias por alguns pregões, ideal que fosse ali uns quatro pregões, três a quatro pregões, e aí depois gera um candle forte de subida, fechando acima de toda essa região aqui, ó. Que é basicamente fechar acima aqui de 11 pila. Fechamento acima de 11 pila. De 11 reais. Só que não agora, né? Teria que acontecer alguma correção para depois. Ou seja, o mercado ganhar força. Ou seja, no sentido de ganhar força para cima, é, tentou cair e não conseguiu. Fez correção e gerou um sinal de pivô de alta. Com um bom fechamento acima dessa região, um quendo de força. Aí daria para se buscar alguma compra projetando ali uma possível subida para o topo anterior localizado lá na faixa dos 11,72 centavos e o próximo nível de resistência mais por volta de 11,87. Henrique, comente sobre Fesa 4, por gentileza, comento sim, Henrique. Fesa 4, pancada para cima no pregão de ontem, um belo pivô de alta no gráfico diário, chegou no nível de resistência com movimento mais esticado para cima, principalmente no gráfico de 60 minutos, o que apoia correção. A correção no gráfico de 60 minutos, por enquanto, está sendo uma correção no tempo, o que aumenta a probabilidade de se ter algo mais para cima. E aí, pode vir através aí do próximo pregão. Ou seja, há uma chance desse pregão de hoje ser um pregão um pouco mais de correção em relação à alta do pregão de ontem. E o próximo pregão aumentando a chance de ter algo mais para cima, que seria a correção dentro do intraday. E na sequência, rompimento um aqui para cima. Mas por enquanto, a sinalização que está tendo agora no G60 é de se ter algo mais para baixo aqui um topo lá perto de um nível do topo anterior, mas ainda dentro de todo o movimento de subida. Então, o viés do papel é de alta o semanal, tá ali brigando para ver se gera um pivô de alta, recupera sua tendência, a tendência nesse momento ainda é indefinida, mas com apresentando viés de alta devido ao pregão de ontem, fundo ascendente, mas ainda com os topos descendentes. Eu traçar aqui uma linha de tendência de baixa, a gente pode se eu traçar ali desse jeito aqui, tocando só nesse ponto, a gente ainda tem um ativo abaixo da linha de tendência de baixa. Traçando a linha de tendência de baixo que para mim seria até um pouco mais elevante, onde há ah, um maior número de toques, mas eu não não corto ali o corpo dos candles, pelo menos posso até cortar máximas sombras, vamos dizer assim, como essa aqui. Aqui já teria um sinal de rompimento dessa linha de tendência de baixo. Então fica faltando aí eu ativo romper essa máxima aqui para gerar um pivô de alta no semanal e restabelecer uma tendência de alta de médio prazo, porque o gráfico diário já está em tendência de alta. Então superar os R$ 21,59. Correção aqui, se, se, se não romper agora, se, se ficar aqui de lado, mais alguns pregões e romper para cima, também nova oportunidade de se buscar operação de compra no ativo. O ponto de comprar, assim, se for comprar o ativo nessa região, o único ponto negativo é a região de resistência que eu acabei de mencionar, que é, os, que é essa resistência aqui do gráfico semanal, também no gráfico diário e o tamanho do stop mais longo ali para a média móvel de 13 períodos. Então, o ideal é que fizesse algo para se buscar a compra e trabalhar com stop abaixo, por exemplo, da mínima de hoje, é uma das alternativas, se superar essa máxima, ou se corrigir mais, trabalhar com stop ainda mais curto, em uma perspectiva de realmente poder romper os 21,59 e andar aí mais para cima, buscando um próximo nível lá na faixa dos 22,95. Alessandro, Sula 11. Sula 11, seguimos na ponta compradora. Alessandro, só não está andando ainda, né? mas enfim, tá ali de lado, de lado, no lugar caranguejo, a dança do Siri, de lado, mais nada ainda. Então, ainda fica uma expectativa para cima. Ideal que ela faça o rompimento dessa máxima aqui de ontem, ó. 23,09, para trazer uma expectativa maior de subida. Fez uma boa primeira hora de pregão, mas não conseguiu superar os 23,09. Recuou. Então, seguimos comprado na ação. Média móvel de 13 períodos já é um ponto de referência para a nossa compra. Para a manutenção dessa compra. Fechou abaixo dessa média móvel de 13 períodos, provavelmente me gera a saída da posição. Fechou um pregão abaixo da média móvel de 13 períodos, me gera a saída dessa posição. Henrique. Na verdade, é isso. Henrique já falei. Francisco. Ainda tem. Alessandro pede falar da TEND3. Se a TEND3 está bem no pregão, está com alta já de 2,04%. Deixa eu até olhar aqui as. Está é, com uma boa alta aqui num patamar de resistência. Nosso objetivo tá mais para cima, né? tem que superar os 29,74. Nosso objetivo está acima dos R$ 30,00. Então, por enquanto, tá de acordo aí com a nossa operação. O ativo está evoluindo bem. Está evoluindo bem. Deixa eu só fazer uma continha aqui rápida. Esqueci de pegar mais água. É, ainda não chegou a gerar uma relação com o ganho de 1 um para 1, um, não. 1 um para 1 um é 29,76. Mas, enfim, o ativo está bem, tá, Alessandro? Continua bem a... Tem de 3. A nossa compra foi executada ontem, né? Francisco pede falar de tá comprado em card de 3. É, Francisco, eu não gosto muito do cenário gráfico desse ativo. Não significa dizer que ele não vai subir, tá? Mas eu olho para o contexto gráfico desse papel. É, eu não, não gosto. Eu já cheguei a falar pela manhã. Aqui ela tentou gerar uma tendência de alta, não, não se firmou. É, para buscar planejar a compra a iniciativa ideal é que volte para cima de 7,31. Para planejar a compra usando essa região de suporte de 7,31 a resistência atual, né 7,22 a 7,31. Para depois buscar a compra de fundo ascendente ou pivô de alta. Supera. Fundo ascendente, pivô de alta. Possibilidade de compra. De forma simples. Mas, por enquanto, o caminho mais provável seria aqui de baixa, no papel. Caminho mais provável seria esse aqui. Jorge, obrigado pelo like, Jorge. Muito obrigado, Luciano também, like efetuado, obrigado. muito obrigado. QGEP 3, Mauro pede para comentar QGEP 3. QGEP 3 dentro de um movimento de subida, uma correção da forte queda. Por enquanto eu ainda não observo compra no ativo, pode até ganhar força para cima, mas eu ainda não observo força, não observo ainda a entrada. Pelo semanal está em cima do patamar de suporte que a gente já citou aqui. A superação da máxima da semana passada aumentaria a chance de se ter um repique até um pouco maior. R$12,48. Ela está em R$12,38 a máxima até agora R$12,40. É um ativo que fez uma simetria gráfica do movimento de alta anterior em um movimento de baixa. Simetria gráfica. Aí se a gente for falar em simetria agora. o pode ficar justamente aqui gerando uma lateralização, que seria algo semelhante ao que? Um ombro cabeça ombro, que poderia reverter a tendência de alto para uma tendência de baixo. Mas ainda é cedo para a gente falar que isso vai acontecer, não, não tem como falar como se isso vai acontecer. O que dá para se falar agora, que a gente tem no gráfico, é que no gráfico diário, dependendo desse movimento de subida e sinalização de topo descendente, meu interesse maior seria trabalhar na ponta vendedora, na QGAP3 compra ainda eu não vejo oportunidade a não ser que ela venha para cima dos 19 dos 19 nos 1248 e aí pelo gráfico de 60 minutos venha para cima dos 19 19 12 48 venha para cima dos 12 48 e na sequência a gente no gráfico de 60 minutos gere compra através de fundo ascendente de pivô de alta enfim seria isso aí na que JEP Natura. Natura vindo para uma mudança de tendência do gráfico diário, mas ainda em cima de um patamar relevante de resistência no semanal. Então essa, essa região aqui continua sendo válida até o fechamento da semana. Eu pelo movimento que foi de subida, pelo movimento aqui de subida, eu não observo compra na ação, mas dá, vai que ela continua subindo. É, isso eu não sei dizer que vai, se vai acontecer ou não, mas eu só sei que aqui desse jeito que está para mim, não é uma compra. Para mim, não é uma compra. Zona de resistência. Mas e se essa ação ficar aqui acima dessa região aqui? Ó? Travar, não cair muito, ficar de forma lateral e gerar pivô de alta. Aí sim, essa pode ser uma compra bem interessante. Mas comprar agora com esse único movimento de subida longo para cima, batendo em toda uma região de resistência, sabendo que o gráfico semanal, por enquanto, está dentro de um contexto de tendência de baixa, essa eu deixo passar. Não, não vejo entrada. Zona de resistência aqui por volta dos R$30,00 no número redondo. Ainda válida a região dos 29,46, mas dá o acima, R$ 29,85. É, isso significa dizer que... Se eu falo que está válido até o fechamento da semana, que pode não que vai acontecer, mas que pode terminar a semana abaixo de 29,46. Ou seja, o mercado tenta tenta ali ficar ali acima, mas perde força e vai fechar abaixo, dando sinal de que ainda os vendedores podem estar no controle da situação desse ativo pensando num prazo maior. Essa ação pelo gráfico semanal em termos de médio prazo para trazer uma, um, uma, um sinal bem mais relevante de reversão de tendência retornar para cima desse nível aqui ó esse nível é um nível bonito viu? bonito no sentido de quantidade de testes aqui e a tentativa de subida aqui que gerando esse forte topo que desencadeou um movimento forte para baixo na ação então essa ação retornar para cima de uma região ali em torno dos 31,50 até 32 e 40 é o desafio principal desse ativo a máxima dessa semana forte de baixa é justamente aqui, os 31,54. 31, Eu comentei lá 31,52, né, justamente em cima dessa região. Depois disso, Igor. Boa tarde, Dalton. Boa tarde, Igor. Por favor. Análise Elete 3 estou buscando 16.69 ainda. Elete 3 Elete 3 gráfico diário. Ok, Igor. Fechou hoje abaixo da média, não muito legal. Perdeu a mínima do pregão de hoje amanhã. Possibilidade de stop de proteção ou você usar outro stop de proteção. Mas o fato é o seguinte, você não sai mais perdendo dessa, dessa posição. Tá dentro de um movimento de alta, não tem nenhum sinal contrário de, de queda ainda no gráfico diário confirmado. É um sinal de manter, manter uma perspectiva um pouco mais negativa. Então, por enquanto, sem nenhum motivo de saída ainda na ação da, da sua operação. Apesar da tendência ter ficado indefinida no gráfico diário. Depois aqui, dialete 3 do Igor, a gente tem. Olá, Denise. O boa tarde. Cláudio Ferreira, muito boa tarde. Embri 3 engatou baixa? Estou comprado. Não, não gerou ainda o sinal de baixa. Está em queda no pregão de hoje, 0,5%. Mas não gerou ainda um sinal de baixa. Tá aqui dentro de um movimento de subida com característica de máximas e mínimas ascendentes em relação ao pregão anterior. Então, por enquanto, não tem um sinal de baixa. Primeira sinalização de baixa seria perder a mínima de hoje amanhã. Hoje, por enquanto, a mínima está em 19,77. Se perder a mínima de hoje amanhã, é um primeiro sinal de baixa. Sinal mais relevante de queda nesse ativo seria o retorno do preço para baixo da média móvel de 13 períodos e principalmente dos R$19,22. A sua torcida é que esse papel primeiro retorne rapidamente para cima desse nível que voltou para baixo, né, ou seja, gerou um sinal de enfraquecimento da tendência de alta do G60, então retorne rapidamente para cima desse patamar, volte ali a fechar no G60 e para cima da região em torno dos... R$19,88. Esse, é, esse valor é bonito aqui nessa ação: R$19,88, R$19,90. Valor bonito aqui nesse papel. Em termos de negociação nessa faixa de preço. Então a torcida seria essa: Voltar para cima dos R$19,90. Arredondando. Bruno Biancardi. Fala Bruno, boa tarde. O que acha de BTOW3 VVAR11? B2W, BTOW3. Vixe. Ah, esse aqui é o G60. É, mas também não tá legal, não. G60 foda. Ah, queda forte. Forte queda, queda forte. Ativo aqui dentro na tendência de baixo. Fazendo a correção no G60, expectativa maior seria de queda ainda. Gráfico diário gerando um sinalzinho de topo ali abaixo das médias, a tendência de baixa, tendência de baixa no médio prazo. Tá aqui gerando algo semelhante a um triangulzinho de baixa, né? A gente observando aqui, ó, os quentes estão ficando cada vez menores aqui nessa região. Enfim, a tendência de baixa. Para que gere um cenário mais interessante para compra? Bruno esse papel acima dos R$ reais Seria um pouco mais interessante para planejar a compra na ação. Aqui agora está um pouco difícil de ver alguma oportunidade de compra na, no papel. Veg3 está ganhando força, hein? Que bom, 2,22% de alta. Que mantenha isso. Que mantenha isso. Olha a HGTX3 ganhando sinalização gerou sinalização de alta no pregão de hoje pelo G60 e está por enquanto está apontando ali para um pivô de alta no, no G60 superação aqui dos 16,65 se Hering. Depois disso aqui temos para falar de VVAR11, solicitação do Bruno via varejo, topos e fundos descendentes. Não gosto desse ativo. Tendência de baixa no, no Vou pegar aqui o mensal. Mensal até que o mensal ainda é um favorável, vamos dizer assim, topos e fundos ascendentes, mas pro curto prazo não tá legal porque assim ativo veio aqui para baixo. Superou a máxima do pregão. Do pregão, não, do, do pregão do mês anterior. Só que já tomou uma pancada muito forte, ou seja, para permanecer abaixo da média. se aqui vai ser um fundo no semanal. Que basicamente foi um fundo respeitado, vou jogar lá no semanal que vai ficar um pouco mais claro o que eu estou querendo dizer. Esse fundo aqui, ó, que lá na... esse esse fundo aqui tinha um fundo e aqui outro fundo. Então, essa região no mensal ficou mais claro como um patamar de suporte, porque esse aqui fechou acima. E esse aqui no semanal ficou mais importante como suporte, como um antiga suporte e funcionando como resistência. Gera um engolfo de baixa forte, está dentro do movimento de baixa no semanal. Ou seja, no diário, provavelmente em tendência de baixa, topos e fundos descendentes. Ativo faz um movimento lateral mais fraco e já perde a mínima do pregão anterior, não está conseguindo nem na média e está continuando o movimento de baixa. Então, enfim, não vejo sinal de compra em via varejo. Dois ativos que a configuração gráfica não tão, não estão legais nesse momento. O mercado ainda não não olhou com carinho para eles. É, Luiz, Luiz Danilo, boa tarde. Dalton acompanhando tra seu trabalho para aprendizado, querendo entrar em calm ou can l 3 né? Can l 3 seguindo uma carteira de corretora. Qual a sua visão para swing? É, num prazo maior, tendência de baixa. No mensal, tendência de baixa. No semanal, está ali tentando reverter essa tendência, mas ainda dentro um movimentos de baixa, porque é o semanal jogado lá de cá, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A gente já tem um pouco mais de candles aqui, está fazendo essa correção. A correção em ABC dessa forte queda. Eu ainda observo esse papel com um viés mais negativo para um prazo maior. Para swing trade, o sinal é interessante que está acontecendo? Sim. Porque está vindo para um fechamento acima de, dos topos anteriores. Olhando aí em termos de rompimento, volume acima da média ontem e volume acima da média hoje. Então é um sinal positivo na ação. Mas como lá no semanal está em cima ali da média de 13 períodos, tem um risco um pouco maior nessa posição. Então assim, entrando na ponta compradora nesse papel, o stop ficaria abaixo da mínima. Do pregão de hoje, tentando pegar o que? Pelo menos a relação risco-ganho do de tamanho desse candle. Logicamente, que o ideal é que se pegue uma relação risco-ganho maior. Resistência imediata para ação aqui. Esse topo anterior no diário na faixa dos R$ 6,76. Acima disso, é toda a região anterior que vai ser mais visível de fundos anteriores no semanal. Vai mais visível no semanal aqui essa faixa de preço, que é um pouco acima dos reais. Na faixa aqui de R$ 7,16 a 7,29. E o desafio imediato está aqui nessa região que, tá, que se encontra a média de 13 no semanal, que a gente pode visualizar bem pelo gráfico diário também. E aqui esse 6,76. Denise Dalton, depois do seu curso de gestão de risco, eu modifiquei minha carteira, minha mini carteira e estou positiva na, na quinta operação. Deve ser isso. Muito obrigado. Prazer, Denise. E parabéns, né? Primeiro, sim. Prazer e fico feliz porque parabéns pelo seu empenho, né? Em estudar. Que, sim, cursos existem vários, existem diversas formas de metodologia. Legal que está se encaixando de repente para você o que eu expliquei mas o mais importante é cada um se esforçar aí, porque é importante estudar bem no mercado para buscar retorno e saber que exige certo tempo como em qualquer outra área profissional na vida Elaine gosto muito das suas análises obrigado Elaine muito obrigada estamos juntos sempre estamos juntos lembre-se de deixar se já estiver inscrita ótimo se não tiver, se inscreva aí no canal deixe seu like aqui nessa análise nessa live Wellington Dalton você já comentou os índices comentei acho que sim né ou não será que eu pulei os índices hoje os futuros e aí, eu acho que eu não não falei dos futuros né vamos lá no mini índice desculpa pessoal mini índice dentro Chegou no ponto de suporte, aquela região anterior, e gerou uma sinalização de fundo no G60. Aí você vai lá para o fundo no G60, o que, que seria interessante acontecer? Comentado pela manhã. Qual é a região? 78 mil pontos, basicamente. E aí tenta voltar para cima, não gera sinal de fundo acima das médias, fica ali abaixo, nada de gerar compra. Vem aqui para cima também nada de compra volta para baixo perde a mínima da hora anterior e fica mais para venda nesse momento está dando sinal mais de venda no G10 está mais para um ponto vendedor com stop acima da máxima desse candle aqui ó tá. é dos melhores cenários não por conta não por conta de ser um movimento contra a tendência ou seja não tem uma tendência de baixa confirmada Está em cima ainda de um patamar de suporte do gráfico aqui de 60 minutos, por volta de 77.700, 77.830, 77.700 pontos. Mas, tecnicamente, aqui proporcionou uma venda no índice. Veio aqui para baixo, perdeu um leve fundo ali anterior, ou seja, uma congestãozinha, voltou para baixo das médias, faz correção fraca e gera sinal de topo. Então venda no mini índice com stop acima dos setenta gerada basicamente na perda da mínima desse candle aqui anterior. No dólar falando de venda chato né porque assim é, ver o ibov caindo mais Aí é ver o IBOV caindo mais e não gostaria de ver o IBOV abaixo dos 77.100 pontos, 77.000 pontos, não gostaria, mas... Não que, não, que não, tenha, não tenha operações na ponta vendedora, tem operações na ponta vendedora, mas de maneira geral, o mercado de alta torna-se mais simples... As operações de maneira geral, não tecnicamente falando, mas operacionalmente, em termos de oportunidades, liquidez, liquidez porque a gente não tem para precisar de aluguel. Mas, de repente, alguns ativos que eu comentei até nessa videoanálise, aqui na sala de análise, nessa live, podem ser ativos interessantes aí para a ponta vendedora. Um deles, ptr 4 a partir do próximo pregão. Depois aqui temos o dólar para falar, né? Dólar para falar do dólar, o dólar já superou tudo lá para cima aqui, beleza. Superou tudo, veio lá para cima, gerou sinal de fundo, não andou, ou seja, se fizer a compra aqui não andou, não foi muito longe, fechou abaixo da média, saída próximo do ponto de entrada ou stop bem curto, que deu uma possibilidade de stop bem curto no dólar aqui, tamanho do candle, mas enfim, direcionado um stop, depois congestionou Agora o dólar volta a trazer de novo um viés um pouco mais positivo, olhando para o gráfico de 30 minutos, porque gera um sinal de fundo no gráfico de 30 minutos. Desta forma, pelo gráfico de 5 minutos, a bagunça ainda é grande aqui no gráfico de 5 minutos. A bagunça que eu digo é essa região aqui, esse outro topo aqui. Então, ideal que dólar proporcione fundo ascendente ou pivô de alta acima desse patamar aqui. Já vou citar. Região de 437 a 400 e 437 a 439. Usou essa região como suporte no G5 para gerar fundo ascendente ou pivô de alta acima dessa região? Possibilidade de trabalhar na ponta compradora no dólar. Agora eu não entraria na ponta compradora porque já fez um movimento de subida no G5. Então, candle de hoje do gráfico diário do dólar, matando o sinal de topo e ampliando a chance de continuar seu movimento aí de subida, mesmo que mais prolongado para cima. Seguindo, vamos então falar aqui de CL3. James pede para falar de CL3. Boa tarde, James. CL3 dentro de uma tendência de alta e o gráfico de 60 minutos dando um sinalzinho ali de fundo ascendente. Ou seja, é importante que o papel se mantenha acima do topo anterior, ampliando a chance de continuar o movimento de subida. Não tem nenhum sinal de baixa ainda. Mantenha-se acima de em termos de fechamento acima dos 15. 15. Ampliando a chance de poder continuar a subida que pôde buscar uma região de resistência de 15,70 a 15,90. Superação da máxima de hoje seria mais um indício dela continuar seu um movimento de alta, uma tendência de alta de curto prazo no gráfico diário dessa ação. Débora Santos da Auto HBOR3. HBOR3. Mantém sua tendência de baixa aqui, a GBR3, sem nenhuma mudança. Semanalzinho, pequeno de baixa, em definição. Por enquanto, segue a o viés mais negativo na ação. Não tem nenhum sinal de alta no semanal. Teria que voltar para cima de 1,06, que no gráfico diário isso significaria até um pivozinho já de alta. Se retornar para cima de 1,06. Enfim, abaixo de 1,06, mais para venda essa ação, mais para baixo. Segue a configuração mais descendente para o papel. Alex, boa tarde, Dalton, boa tarde, Alex. Como sempre, ótimas e seguras análises. Por favor, já analisou a RADL3? Raia Drogazil, mal o dia de hoje, em 4,11% de queda. Ela gerou aquela nossa entrada e observe que ela bateu lá no objetivo não foi muito longe, né? Depois disso não foi tão longe. Aí a DL3 não, não conseguiu superar essa máxima. E o sinal ruim que ela está fazendo no pregão de hoje, voltar ali e fechar abaixo dessa região de topos que ela rompeu. Voltar para baixo desse gap de alta que ela abriu, fechar abaixo da média móvel de três períodos, sinal ruim, sinal de comprometimento da tendência de alta de curto prazo nessa ação. Sinal ruim, ah, mas enfim, teria que aguardar os próximos pregões, porque por enquanto a tendência continua sendo de alta. Se o próximo pregão, por exemplo, quando falar aguardar os próximos pregões, isso é um sinal ruim, mas aí se um pregão amanhã faz isso aqui, já não é tão ruim assim. já... Opa, o comprador já voltou sua força Mantendo a perspectiva de tendência de alta Mas o que a gente tem no gráfico agora É um sinal de enfraquecimento da tendência de alta Porque está voltando para baixo dos topos anteriores Voltando para baixo de níveis que eu considero importantes Então por enquanto no curtíssimo prazo Ficando com um aí de baixa A RADL3 Curtíssimo prazo que eu falo mais pelo intraday Carmen Silva, boa tarde da Alto, boa tarde Carmen. Cristiano, pede para falar de Fleury. Fleury está ruim no curto prazo da ação porque está dentro, dentro de uma tendência de baixo, topos e fundos descendentes. Por enquanto nenhum sinal de alta, conforme comentado pela manhã. Para essa ação manter uma perspectiva mais positiva de médio a longo prazo. Ideal que essa ação proporcione seja nesta ou numa próxima semana uma sinalização de fundo ascendente aqui no gráfico semanal, ou seja, retorne para fechar acima da máxima dessa semana, para cima da máxima, para cima da média móvel de 13 períodos, enfim, para cima dos 26 e 50. Enquanto isso não acontecer, o ativo mantém aqui sua tendência de baixa no gráfico diário no curto prazo. E o suporte mais importante que ela se encontra agora é esses fundos aqui anteriores, que também foram topos anteriores, e essa região aqui, com essa região aqui, são várias patamar esse aqui também. Enfim, zona de suporte, importante se manter acima, vamos dizer assim, dessa laje aqui que agora é um piso. Se voltar para baixo dessa região, região por volta dos 25 e 50, por volta de 25 e 50, e essa região já tende a se voltar a trabalhar abaixo desse patamar. Essa região já tende a passar a funcionar como uma laje, um teto, né? uma zona de resistência para a ação, o que seria mais negativo ainda em termos de deter deteriorar um prazo maior em um gráfico mensal ou mesmo um gráfico semanal. Caros amigos, já extrapolando um pouco a nossa live aqui, o tempo da nossa live. Desejo a todos aí um ótimo final de pregão. Agora às 16 horas e 1 minuto. Qualquer novidade em termos de nova entrada no pregão de hoje, recomendarei isso dentro do canal do EV Invest no Telegram, que você pode se inscrever gratuitamente aqui através da na parte inferior dessa live, tem lá oportunidades e tem um link. E também coloquei isso dentro aqui do canal, do chat Está lá a informação, o link lá para que você possa seguir os procedimentos e se inscrever nesse canal. Lembre-se de deixar seu like, seu like, seu joinha aqui nessa live. Um grande abraço e até a Visionagem de Fechamento a partir das 17 horas. Um grande abraço e bons negócios!